A gente propunha pra você, você participava de tudo, e é assim que eu vi você crescer. Graças a Deus eu tive a feliz oportunidade de ver o seu crescimento, né? Tem meu filho aí, que é o melhor amigo do teu irmão, então a Pro acabou virando assim meio que tia, né? Acabei vendo o seu crescimento. E eu vejo você como uma menina muito vitoriosa, uma menina muito dedicada, uma menina que continua tendo propósitos na vida. Quero desejar para você muita saúde, muita felicidade, que o Senhor te proteja, te guie, que você continue sempre brilhando como você brilhava lá pequenininha. Bom, te amo. Feliz aniversário, bebê. Lê, o que depender da madrinha para você conseguir realizar os seus sonhos, a madrinha vai estar aqui do seu lado para te apoiar em tudo. Saiba que a madrinha te ama muito e eu te desejo toda a felicidade do mundo. No que depender de mim, a madrinha está do seu lado, tá bom? Beijo, te amo, feliz aniversário. Poder compartilhar desse momento de felicidade com você, nossa pequena e doce menina que cresceu e se tornou essa moça linda. E hoje nós queremos recordar com você um dia muito importante da nossa vida, onde você teve uma participação muito especial sendo a nossa florista.
gostaria de estar aí com você nesses 15 anos, festejando junto com você, mas infelizmente não é possível. Mas eu vou ficar daqui orando a Deus com você, para que Deus lhe dê muitos anos de vida, de saúde, de felicidade, e que você consiga atingir seu objetivo, que é te formar em medicina. Isso aí eu sei que você vai conseguir, porque você é uma pessoa que tem muita perseverança, e quando você quer as coisas, você luta. Parabéns, que Deus lhe dê muita saúde, felicidade. Beijo, te amo. Oi, Nina, parabéns pelo seu aniversário. Eu torço muito para você ter muita sorte, que Deus lhe ajude e que lhe dê muitos anos de vida, você, sua mãe, seu pai, seus irmãos. E a amizade da gente como avô é igual a amizade de pai e de mãe. Eu te amo muito, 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 muito mesmo. Beijo. Te amo, minha linda. Beijo, Deus, parabéns. Deus lhe dê muita sorte. Breve a gente tá aí junto pra gente comemorar essa data tão maravilhosa sua. Te amo. Beijo. Aquele avô que te ama. Abraço. I see the shadows long beneath the mountaintop. I'm not afraid when the rain won't stop. Cause you light the way. Meus parabéns, espero que você possa continuar correndo atrás dos seus sonhos e que você continue sendo aquela filha linda, maravilhosa, dando essa alegria a toda a sua família. E eu espero conhecê-la pessoalmente também, tá? Desejo toda a felicidade do mundo a você. Meus parabéns pelos 15 aninhos. Fica com Deus. Vim hoje aqui só desejar os parabéns para a Letícia, que é a minha prima, minha irmã, que é você possa ser feliz, possa seguir seus caminhos, trilhar seus caminhos, que você possa realizar seus sonhos. Inclusive, todo mundo sabe, é seu sonho de ser médica. Um dia você possa vir ser chamada de doutora Letícia, possa salvar várias vidas, ajudar pessoas, e que você continue sempre sendo essa pessoa que você é, né? Alegre, feliz, que sempre tenta ver o bom nas pessoas, sempre tenta deixar as pessoas alegres, às vezes nervosa, ciumenta, mas cada um tem seu jeito, e que você continue pro seu jeito. Eu fiz questão de mandar um presente para você, e creio eu que quando esse vídeo acabar, sua mãe vai se entregar. Então a todos, boa noite, fique com Deus, até mais. O tempo passou tão depressa, e olha só como você cresceu. 15 anos se passaram, você completou. Deus trouxe você e nos presenteou. Vamos dançar agora, mas se eu chorar, é que a emoção é tanta só de imaginar. Que um dia, minha princesa, eu vou te ver casar. Você tem todas as qualidades que um homem quer. Princesa do Senhor, menina, moça e mulher. Sempre vai morar em
nossos corações está tocando a sua canção. Como a linda rosa você se tornou, a menina dos olhos do Criador. Me dê a mão, vamos dançar. A canção não para de tocar. Você cresceu, 15 anos se passaram, você completou. Deus trouxe você e nos presenteou. Vamos dançar agora, mas se eu chorar, é que a emoção é tanta só de imaginar que um dia, minha princesa, eu vou te ver casar. Você tem todas as qualidades que um homem quer. Princesa do Senhor, menina, moça e mulher, sempre vai morar em nossos corações. Está tocando a sua canção. Como a linda rosa você se tornou, a menina dos olhos do Criador. A canção não parou de tocar. Estamos esperando pra te ver dançar. Sua nossa princesa já vai começar. Oi, minha neta, tudo bem? Desejo um aniversário bom pra você. Deus dá de vida e saúde, boa sorte. Parabéns pra você, amo vocês todos. De filho, neto e bisnetos. Tchau. Amor da minha vida, 15 anos sendo sua mãe, sua companheira, sua amiga, e nunca duvide do meu amor por você. Nunca duvide, nunca duvide que eu sou capaz de qualquer coisa por você, pelos seus irmãos. Deus foi muito bom para mim, me deu 4 filhos maravilhosos. E no meio deles eu tenho você. Eu espero que você se transforme numa mulher muito abençoada. Que você continue sendo essa filha que me enxerga, que olha pra mim, se preocupa comigo. Obrigada, Lê, por ser minha filha. Eu agradeço a Deus por ter me dado a bênção de ser sua mãe. Filha, te amo muito. Muito. Nunca, nunca duvide do meu amor por você. Parabéns. 15 anos. Estamos juntas, tá? Te amo, te amo, te amo.